Você que está precisando comprar ou renovar seus móveis, chegou a hora. A Braga Móveis está parcelando seus móveis em até 10 pagamentos, com entrada somente para 60 dias. Confira alguns de nossos produtos. Dormitórios de casal e solteiro em madeira e MDF. Estofados 3 e 2 lugares, retráteis e reclináveis em várias medidas. Colchões Castor, racks, homes, painéis, bicamas, salas de jantar, dormitórios e cozinhas moduladas 100% MDF, cômodas e muito mais. Confira essa oferta. Estofado 2 lugares, retrátil reclinável a partir de 10 pagamentos de R$ 169. Convidamos você para nos fazer uma visita em nossa loja, agora em novo endereço, Avenida Piracicamirim, número 2543, bairro Vila Monteiro, em Piracicaba, com um amplo estacionamento próprio em frente à loja. Braga Móveis, tradição desde 1992. Fone 3402-1013. Aguardamos a sua visita.